Registre de maneira especial as finais dos seus campeonatos através da transmissão ao vivo. A Rádio JB realiza transmissões de jogos de futsal ao vivo pela internet. Qualidade HD, imagem e áudio em alta definição. Entre em contato com a Rádio JB e agende o seu evento ao vivo. Departamento Comercial 559-9614-8246. Acesse o nosso site radiojb.net.